Olá pessoal, boa tarde. Meu nome é Eliseu, sou da Bahia, atualmente moro em São Paulo e trabalho com máquinas pesadas, sou motorista de caminhão, terraplanagem. Só que decidi mudar de profissão, pesquisei muito sobre o curso de martelinho de ouro, vi muitas outras escolas e me interessei pela mega arte. Até porque é localizado em Diadema e para mim foi inviável. Só que chegando aqui, fiquei surpreso que muita gente de outros lugares, como sou da Bahia, já falei, tem pessoas de Pernambuco, Piauí, várias pessoas aqui de outros estados, e é muito legal, vale a pena fazer o curso. Eu entrei aqui e não sabia nada, hoje já estou fazendo os amassados, da hora mesmo, fiz o vinco no vinco hoje, que é um dos mais difíceis, estou pegando meu diploma hoje. Eu sou a Mega Arte.